como a Bebete, nem que chova canivete, ela tem que trabalhar. Eu tenho de acompanhá-la sem fazer careta. Até minha gravata borboleta já virou maiô pra ela se regolar. E na primeira fila do teatro sempre tem um coronel que é gente bem e que no intervalo leva flor no camarim. E às vezes me dão a vontade de fazer asneira, mas tenho medo de estragar a carreira da minha mulher, que é tudo para mim. Eu já ganhei o prêmio que o jornal promove, o mais sacrificado de 59. Me deram um diploma de bobão, de que papelão. Ganhei uma passagem de ida sem direito à volta. Enquanto isso, o coronel se solta. E no Brasil não há divórcio, não, mas vai haver. E na repartição eu sou escriturário. Vou assinar e só assino otário. Influência do apelido que botaram em mim. Eu acho que o meu casamento foi uma cilada, mas é bem feito para um camarada. Com 18 anos não agir assim, tadinho de mim. E na primeira fila do teatro sempre tem um coronel que é gente bem e que no intervalo leva flor no camarim. E às vezes me dão a vontade de fazer asneira, mas tenho medo de estragar a carreira da minha mulher, que é tudo para mim.